Pessoal, meu nome é Cleiton Costa, sou professor de educação física, professor de artes marciais e instrutor de segurança privada credenciado pela Polícia Federal. E hoje vamos treinar uma defesa pessoal contra um possível ataque, um soco, ok? Então, quando ele efetuar o soco com o braço de trás, automaticamente, mostrando, a gente vai com uma defesa por fora, ok? Então ele socou, tirei o braço dele, já coloquei o outro braço por dentro do pescoço dele, já fecho a mão com mão, utilizo a minha perna como uma alavanca e levo mesmo ao chão. Novamente, mesmo atacou, então tiro o braço, coloco o braço entre o pescoço dele, o ombro, mão com mão, perna atrás e efetua a queda. Novamente, do outro lado, ele atacou, tirei o braço, coloquei mão com mão, usei a perna de alavanca e efetuei a queda. Novamente, tirei, mão com mão, novamente, mão com mão, efetuei a queda. De novo, do outro lado, tirei o soco, coloquei mão com mão, rente ao pescoço, utilizei a perna e efetuei a queda. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Obrigado.